Veja, chuva no Alentejo. Não, aguaceiros. Mas não é a mesma coisa? Não, não é, Diogo. A sua amiga tem razão. Ambas as palavras se referem a precipitação. A palavra precipitação tem origem no latim, com significado de queda. Na sua origem está o mesmo radical do verbo cair. É designado por precipitação todo o conjunto de partículas de água, seja no estado líquido ou no sólido ou nos dois, que caem da atmosfera e atingem a superfície do globo. A chuva, a neve, o granizo e a saraiva são, portanto, diferentes formas de precipitação. A palavra chuva também nos chegou do latim, designando uma precipitação de partículas de água de forma bastante uniforme. Já a palavra aguaceiro formou-se de água, significando queda repentina, mas passageira, de chuva, de neve ou granizo. Um aguaceiro pode ser fraco, moderado ou forte, embora seja mais comum associar os aguaceiros a situações de precipitação intensa. É o mesmo que bátega, chuvada. Quando a palavra aguaceiro é utilizada isoladamente, assume-se que corresponde apenas à forma de precipitação chuva. Quando a precipitação for de neve ou granizo e ocorra em regime de aguaceiro, deverá dizer-se aguaceiro de neve ou aguaceiro de granizo. Meteorologicamente, o aguaceiro começa e termina de forma brusca e é produzido por nuvens mais desenvolvidas em altitude. Os aguaceiros podem apresentar variações rápidas de intensidade e estar associados à alternância do aspecto do céu. Então, e aquele aparelho ali, como é que se chama? É um anemómetro, serve para medir o vento. Ora, aí estão dois termos, anemómetro e vento. Tão relacionados um com o outro e, no entanto, bem diferentes, porque um proveio do grego e o outro do latim. Anemómetro, palavra de origem grega, designa o instrumento ou o aparelho utilizado para medir a velocidade do vento num determinado local. Já a palavra vento provém do latim, que deu origem ao verbo vir em português. O vento é, afinal, ar em movimento, o ar que vem. Da família de vento temos diversas palavras, por exemplo, advento, aventura, evento, venturoso, ventoso, contravento, barlavento, sotavento, etc. Falar nisso, Flor, considerando que a palavra vento designa a deslocação do ar, então as palavras tufão e furacão também fazem parte da família de vento? Não, Diogo. Vento, como vimos, chegou-nos do latim, ao passo que tufão e furacão têm origem distinta. Tufão é uma palavra que nos chegou do grego, por via do árabe, significando vento tempestuoso. É a designação dominante no Pacífico Ocidental. Furacão, com o significado de ventania repentina e violenta, e redemoinho de vento, é uma palavra que herdamos do castelhano, vocábulo com origem no taino, língua falada nas Antilhas. Foi Cristóvão Colombo que o trouxe da sua passagem pelas Antilhas. A palavra evoluiu depois para o português, o francês e o inglês. Meteorologia formou-se a partir da palavra meteoro, que no original grego tinha o significado de elevado no ar. Designa a ciência que estuda os elementos do tempo e da atmosfera, como a temperatura, a umidade, o vento e a pressão. As primeiras observações foram feitas pelos gregos e incidiram sobre o vento. Mais tarde, Aristóteles organizou um tratado sobre os ventos que se tornou na base de estudos da meteorologia e reunia o conhecimento à época do clima e do tempo. Repentinas alterações climatéricas. O que é que foi? O que é que eu disse de errado? Não é verdade? Ora faz sol, ora faz chuva. Até aí tudo bem. O tropeção foi na palavra climatérico. É que não se aplica ao tempo. É um erro, infelizmente, muito comum. Exatamente. Digamos que é um uso escusado. Temos, e sempre tivemos na nossa língua,
os adjetivos climático e climatológico, com este preciso sentido de relativo ao clima. Torna-se por isso desnecessário o galicismo climatérico, que, dada a sua semelhança formal, confunde-se com o vocábulo climactérico, escrito com a consoante C antes da sílaba tónica. Este climactérico, escrito com C, é um adjetivo da família de climactério, termo da área da medicina que designa o período que precede o fim da vida reprodutiva da mulher, a menopausa. Ainda sobre a propriedade no uso do adjetivo climático. Somos todos ouvintes, Flor? Diria ainda que não devemos confundir condições climáticas com condições meteorológicas atmosféricas ou do estado do tempo. As condições climáticas são as condições dominantes num período de tempo longo de 30 anos no mínimo. Não tem, pois, sentido dizer-se o clima da semana passada, mas sim as condições meteorológicas ou atmosféricas ou do estado do tempo da semana passada. A chuva, como já vimos, provém do latim. O PL inicial deu em português CH. Mas essa raiz latina manteve-se, porém, em português, noutras palavras da família de chuva. É o caso de pluvioso, de pluviosidade, de pluviómetro. Expressões também de países africanos de língua oficial portuguesa. Chuva de caju designa em Angola o período de chuvas muito ligeiras que ocorre de dezembro a fevereiro. Chuva de água a estragar-se usa-se em Cabo Verde, na referência a prolongadas chuvadas, coisa rara no país, como sabemos. Estar de chuva significa em Moçambique estar embriagado. E em São Tomé e Príncipe, de uma chuvada intensa fala-se em dias de chuva zangada. Particípio passado do verbo acumular. Acumulada. Escreve-se com U. O resto é uma simples gralha. Tem servido e não ter servido. E uma má aplicação das novas regras do uso do hífen na palavra autodestruição. Interveio e não interviu. Conjuga-se como o verbo vir e não como o verbo ver. Eu intervenho, tu intervens, ele interveio. E já agora, o particípio passado deste verbo tão traiçoeiro é intervindo, tal como o seu gerúndio. Intervindo. Soalheiro. Não confundir com solarengo, não é, Nuno? Não, isso nunca. A verdade é que há ainda muitos a tropeçar no erro que consiste na troca do soalheiro por solarengo. Uma tarde quente e de céu limpo é uma tarde soalheira e não solarenga. Uma tarde com a configuração arquitetónica de um solar. Solar é uma palavra que se formou a partir de solo, chão. Soalheiro é o que significa de facto com sol, que tem sol, exposto ao sol, quente. Tudo tem que ver com a origem latina desta palavra, que pertence à família da palavra sol, astro.